Um crime envolto em mistérios começa a ser desvendado pela Delegacia de Homicídios. O desaparecimento do jovem Tiago Enéas do Nascimento está praticamente elucidado. Aí, o garotão. Três acusados do assassinato foram presos por investigadores da DHPP. A ação policial aconteceu na manhã desta quinta-feira em duas regiões da cidade. Entre os detidos estão Cadmiel Nascimento Tavares e John Detrives Monte Ribeiro. A esposa de John, que não teve o nome revelado, também foi presa. Tiago Enéas do Nascimento, de 20 anos, desapareceu na noite de 30 de outubro deste ano. Após marcar um encontro pelas redes sociais, o jovem foi à Cidade Nova e nunca mais foi visto. A conclusão da Delegacia de Homicídios é que a vítima foi assassinada e teve os restos mortais jogados no Rio Acre. O relatório aponta que John Monte teria sido a pessoa responsável por atrair a vítima. De acordo com a investigação aqui da Delegacia de Homicídios da Polícia Civil, o acusado John Monte Ribeiro utilizava o Facebook de uma jovem para pedir dinheiro via Pix, chegava a marcar encontros e, principalmente, atraía rivais para emboscadas. Durante as investigações, nós apuramos que alguns elementos lá do bairro utilizavam-se de fotos que eles baixavam nas redes sociais de outras mulheres daqui da cidade para atrair os jovens. O delegado Gustavo Neves disse também que John Monte tinha o apoio da esposa. Ela ajudava a atrair as vítimas para as emboscadas. A esposa do acusado seria a mulher que grava os áudios para poder, para que transpareça que de fato a vítima está conversando com uma mulher e não com um homem. Ela tinha plena consciência de que essa vítima seria atraída para o bairro. Já o detento monitorado Cadmiel Tavares teria envolvimento na ocultação do cadáver, mas pode também ter participado do homicídio. Estamos ainda verificando a participação dele, se ele participou também do homicídio, só da ocultação de cadáver, porque por enquanto a morte dessa vítima, que encontra-se desaparecida, ainda não foi confirmada. O inquérito do caso ainda não foi finalizado. A investigação depende de perícias e novas prisões não estão descartadas. As provas colhidas no curso da investigação aponta o envolvimento dos três presos na manhã desta quinta-feira. No início da tarde, Cadmiel e John Monte foram transferidos para a Delegacia de Flagrantes.